Da verdade, o Espírito Santo nos divina, ilumina sempre a nossa mente. Damos-lhe em paz, Senhora Companhia. Só lemos a ver. Assinatura do irmão, Sua Excelência, Primeiro-Ministro, Dr. Rui Maria de Araújo. Se continua, entrega o monumento de Faune, da sua. Fica forte, Bastalina. Ida Rua Tono. E tu povo a saber, não tem uma casa, não? Vá ser a mão e a minha graça.